Olha aí, macharada, olha aí, macharada. Essas meninas aqui é para registrar esse momento. Mas vocês estão com a toalhinha na mão? É? São com a... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10! Essas meninas aqui estão representando o WS Onboard, que é o nosso cruzeiro, é o nosso navio. Alguém aqui vai pro WS Onboard, pro nosso cruzeiro? Eu sei que algumas pessoas aqui vão, eu sei. Eu sei que vai. Eu sei que vai. De 24 a 27 de novembro. Agora é o seguinte. Eu falei da pessoa que tem sorte, né? O nome da minha música é Sortudo. A música nova. Pode olhar, mas essa boca aí é minha. Mas esse corpinho é meu. É o tudo que faltava na minha vida. E da cama ao coração, seu dono sou eu. E pode olhar, mas essa boca aí é minha. Pode olhar, mas esse corpinho é meu. É o tudo que faltava na minha vida. E da cama ao coração, seu dono sou eu. Quem eu ver cantando a minha música nova, eu vou tentar jogar a toalhinha pra essa pessoa, tá certo? Coloca a letra ali no telão, vai. E pode olhar. Tem que estar bem alto. Pode olhar. Ali atrás. Seu dono sou eu. E pode olhar, mas essa boca aí é minha. Pode olhar, mas esse corpinho é. É o tudo que faltava na minha vida. E da cama ao coração. Lá atrás. Pega aí. Agora, peraí. Abra a toalhinha aí, abre a toalhinha, abre a toalhinha. Quem pegou a toalhinha, abre aí. Abre a toalhinha. Tem alguma toalhinha autografada? Essa aqui? Juro que eu não sabia. Eu queria convidar a senhora aqui no palco. Você pode vir? Me ajuda a trazer essa moça aqui no palco. Pronto. Bom, aí, levante. Vem cá. Como é o nome da senhora? Sônia. Sônia, Rio de Janeiro. Janeiro. De Itaguaí? Então vem cá, Sônia. Sônia. Bata um palma pra ela, bate. Bata um palma pra ela, bate. Cadê? Tá autografada a toalha? Tá aqui, né? Do outro lado. Aí. Sônia. Dona Sônia. A senhora tá sozinha aqui? Tá com a amiga? Eu não sei se vai ser ela, mas eu fiz questão de autografar uma toalhinha e chamar essas meninas aqui, porque eu quero te presentear com uma cabine pro meu navio. Aí a senhora vai escolher quem a senhora quer levar pra ir em novembro, tá certo? Tá combinado? Posso contar com a presença da senhora lá? Posso? Me dê um abraço. A senhora vai fazer 61 anos no mês que vem. Então vamos comemorar lá no navio. De 24 a 27 de novembro, Cruzeiro do Safadão. A senhora, e quem a senhora quiser, a senhora vai dizer agora quem é que a senhora vai querer levar lá pra curtir com nós, tá certo? Agora meninas, por favor, meninas, vamos tirar uma fotinha registrando nesse momento aqui no Rio de Janeiro. Vamos ficar de costas pra lá, vai. Vai, ali de frente pra lá, a foto ali. Desliga aí, canhão. Aí, chefe, põe luz na galera. Alô, Rio de Janeiro. Põe a mão pra cima, Rio de Janeiro. Aê, muito obrigado, meninas. Bom, galera, continuando com o nosso Mush pra fechar com chave de ouro aqui no Garota VIP Rio de Janeiro. O Mush conferiu detalhes pra vocês. Olha só, chegaram umas duas. Aí, ó, as gatas do navio. Brincadeira? Olha... Dê uma olhadinha quantas gatas o Wesley está levando no seu navio, que você precisa estar lá em novembro. Me conta, como é teu nome? Gil. O teu? Sara Ribeiro. O teu nome? Jennifer. O teu? Juliana. Teu nome? Thaís. Teu? Clarissa. Thay Brum. Cristina. Olha só, só gata, né? Agora me fala, como é que está sendo para você poder... curtir, ter essa oportunidade de estar ao lado do Wesley, no navio dele,
que já é um grande sucesso. Está sendo maravilhoso, uma experiência incrível. E a gente espera todo mundo, né? No dia 24 ou dia 27 de novembro, no navio. Todo mundo tem que ir, é maravilhoso. Para você, como é poder estar nesse navio? Ah, é uma experiência ímpar, né, gente? Ficar ao lado do Wesley, assim, é único. Acho que todo mundo queria estar no meu lugar, né? Ai, bacana. E para você, qual é a emoção? Ai, tá sendo muito legal, é uma honra poder trabalhar assim com o Wesley. Ele é muito legal, muito gente boa e muito talentoso, né, gente? Então vocês têm que ir no navio. Pra você. Muito gostoso estar aqui, já me acabei de dançar lá na pista. E pra você? Ah, ele é um grande cantor, né? Uma grande emoção ficar participando desse momento dele também. Muito legal. Pra você, qual o teu nome? Morena. Carol. O teu? Carlin. Como é poder estar... ter a oportunidade de estar no navio ao lado do Ed. Especial, maravilhoso, energia ímpar, feliz. A energia dele é incrível, né? Olha a quantidade de pessoas que ele reuniu, vai ser maravilhoso, com certeza. Tem uma gata ali sozinha, sentada, por favor. Por favor, não fuja. Como é teu nome? Cristina. Cristina, como é que é poder, para você, estar ao lado do Ed nesse navio? Ah, emoção. Sou apaixonada. Bacana demais. Agora vem cá, eu não falei com essas duas aqui, é isso? Ou é? Teu nome mesmo? Juliana. Qual é a emoção de estar nesse navio ao lado do Ed? É uma honra imensa estar aqui participando desse evento que já é sucesso, né? Maravilhas, sorrisos, alegrias, pra mim é gratidão. Pra você? É agitação, é felicidade, é bom humor e vai safadão. Bacana demais. Olha, quero agradecê-las a oportunidade de estarmos aqui no Must, que é lá na terra do Wesley, na TV Diário do Ceará. Vocês podem curtir também, além da TV Diário, no nosso canal do YouTube, TV Must com Raidar. Pode baixar o nosso app, é grátis, para qualquer tipo de celular. Baixa lá, TV Espaço Must, e você pode curtir o programa ao vivo na TV Diário ou aquele programa que você perdeu. E esse papo aqui, essas gatas lindas, você também vai curtir. Bom demais, olha, vocês que estão aí em casa já sabem, né? Não saiam daí. Eu vou encerrar o Must com essas gatas aqui do meu lado, concorda? Então, agradecendo o carinho da sua audiência, lembrando a você que perdeu o Must nas TVs, é só lá baixar o app e curtir aquele programa que você perdeu. Todas as minhas redes sociais, você também curte lá. Bom demais, né? Fique com Deus, Jesus Cristo no coração. Tchau, tchau! Toca o sortudo aí, que é a música nova do Safadão Rio de Janeiro! Adivinha quem é? O sortudo sou eu.